meu canal aí, ó. Tamo aqui, ó, na frente do Open Bar com os dois irmãos, olha aí, ó. Estamos na frente aqui. Eu vou mostrar pra vocês como é que vai ser lá dentro. Olha lá. Ó, como é que é o nome? Jeep. Jeep. Vou mostrar pra vocês como é que vai ser lá dentro. Vai que porcaria. É isso aí, galera. Estamos aqui curtindo aí. Daqui a pouco vamos estar curtindo o show aí do Nego do Borel. O olho vai ser de arregaçar aí, ó. Vamos ver se o cara é bom. Se ele não for bom, ele vai detonar o cara. Mostra o movimento aí pra galera aí curtir. Cara, volta mais vídeo aí. Agora vai. Aí galera, estamos aí com outro vídeo aí. Aqui fora, aqui ó. Curtindo um cigarrinho. Ele vai fumar e vai se soltar pelo Ó, ele vai fumar e vai soltar pelo nariz aí, ó. Não deu certo. Não deu certo aí, ó. De novo, vamos fazer uma segunda tentativa aí. Vai fumar pela boca e vai soltar pelo nariz. Olha só. Vai fumar pela boca e vai entrar pelo nariz. Ele vai fumar pela boca e vai entrar pelo nariz. Não? Será que tá certo isso? Vai fumar pela boca e entrar pelo nariz? É. Não, tá errado. É, veja aí o que você faz, vai. Pega esse cigarro aí. Olha aí, galera. Dei esse cigarro pra ele aí, ó. Vamos ver o que vai acontecer aí, ó. É cigarro, ó. É cigarro. Aceso. Aceso. Deixa eu pegar aqui, ó. Aqui, ó. Tem vento. Tem vento, viado. Tem vento, galera. Deu vento aí e não deu certo a brincadeira. Mas vamos tentar de volta ou não? Depois. Então, vamos tentar depois. Pode crer aí, galera. Aí, ó. Ele vai mostrar como agarra uma mina sem falar nada. Sem falar nada. Só chegar é e... o desafio que eu pedi pra ele, quer ver se ele vai conseguir fazer. Agarrar uma mina sem falar nada. Só vou olhar e pá, pegar. Quero ver se ele vai conseguir fazer isso. Aí, ó. Então tá desafio cumprido aí, galera. Assista aí que vocês vão ver. Aí, vou falar uma coisa pra tu, vou perguntar uma coisa estranha. Então grita aí, quem é o que tem alguém na pira?